Bem-vindo, Nerds e Makers, a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou o Dario Domingues e hoje vamos falar de uma treta que saiu nas HQ e que eu gostaria muito de ver nas épocas atuais, do jeito que está dividido os fãs. Então eu gostaria muito de ver isso nas épocas atuais, do jeito que ia repercutir em toda a internet, em todas as redes sociais. Hoje vamos falar do HQ DC versus Marvel, que saiu em 1996, distribuído pela própria DC Comics e pela Marvel Comics. Foi uma série de quatro HQs. Então, se quiser saber tudo sobre esta HQ, que detalhe, as lutas eram decididas por voto dos fãs. Então, quer saber o resultado das lutas? E tem batalha interessante, galera. Fica comigo até o final desse vídeo e bora pro assunto. Então é isso, Makers. Vocês sabem que antes de iniciarmos qualquer vídeo, tem aquele momento no qual a força de vocês mantém o canal ativo. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixe seu like, compartilhe esse vídeo. Isso é muito importante para o algoritmo do canal, é muito importante para fazer o canal crescer e darmos continuidade a muitos projetos que já iniciamos aqui no canal e muitos projetos que pretendemos iniciar. Então é isso, Makers. Não se esqueça de olhar na descrição do vídeo, que tem links de dois cursos ali para vocês, que é modelagem 3D com o Blender voltado para arquitetura e programação com Arduino. Dados recados, vamos ao que interessa, vamos ao assunto. DC versus Marvel. Vocês já imaginaram? Já conseguiram imaginar um quadrinho onde as lutas dos heróis ali, das duas maiores produtoras de HQ da época e até atualmente, fosse decidida por voto dos fãs? Imagina o movimento que ia dar isso na internet. Só ali naquele confronto entre o Godzilla e o King Kong, já percebendo do jeito que movimentou as redes sociais. Imagina um confronto dessas duas produtoras de HQ, que hoje em dia já são produtoras cinematográficas também. Ia dar o que falar. E existiu esse HQ, criado em 1996. Ele foi distribuído pela própria DC Comics e a Marvel Comics e contava a história do confronto entre os dois universos, entre os heróis dos dois universos. A história para acontecer esse confronto foi o seguinte: existia duas entidades irmãos. Eles eram irmãos e eles viviam se confrontando. No confronto deles, viviam nascendo universos e morrendo universos. Até que chegou um confronto, foi tão poderoso que a força do confronto dos dois separou os dois, sabe? Separou mesmo os dois. E um não teve noção da presença do outro. Ficou esquecido, como se não existisse um outro, existisse um só. E daí foi criando, na força desse confronto aí, como eu falei, nascia o universo e morria o universo. Nasceu de um lado de uma entidade, o universo da DC, e na outra entidade, o universo Marvel. E no confronto que gerou esses dois universos, gerou fragmentos. E cada universo tem um fragmento, tem seres que são fragmentos dessas entidades. Na DC é o Espectro. E na Marvel é o Tribunal Vivo. Então, essas duas entidades em cada universo são representantes dessas entidades maiores que criou os dois universos. E tem fragmentos menores, que são pessoas que elas guardam os portais que você consegue atravessar entre um universo e outro. Então, existem portais onde você pode entrar, passar de um universo tipo I, do universo da DC para o universo Marvel, do universo da Marvel para o universo da DC. O confronto acontece porque essas duas entidades percebem uma outra e vão se confrontar de novo. Então, o que que acontece? Eles percebem que o confronto deles é inútil. Nunca vai dar em nada. São as duas entidades com o mesmo nível de força. Então, sempre vai estar em confronto, destruindo o universo, criando o universo. Então, o que que eles percebem? Eles têm um universo com seres superpoderosos na mão. Eles vão colocar os seres de cada universo deles para batalhar, e a decisão dessa batalha vai extinguir um universo. Então, essa era a história do HQ da Marvel
versus DC. O futuro de um universo, de um dos dois universos, estava na mão desse confronto aí. Quem vencesse esse confronto, o outro universo ia extinguir. Parece até aquele torneio do poder do Dragon Ball, né? Da hora pra caramba. E daí, como eu falei, quem decidia o resultado das lutas eram os fãs. E depois eu vou falar para vocês porque teve alguns resultados aí que até é meio contraditório ali, mas como eu falei, foi decidido por fãs. O primeiro encontro que existe está o Homem-Aranha ali e ele percebe num beco um brilho numa caixa ali que tem um morador de rua dormindo perto de uma caixa de papelão. E essa caixa de papelão começa a brilhar. E começa a surgir raios dessa caixa de papelão. Essa caixa de papelão é um portal. E aquele morador de rua é um fragmento da entidade. Ele é um guardião do portal. Então o que que acontece? Esse raio atinge o Homem-Aranha. E o Homem-Aranha é transportado para Gotham City. O primeiro contato entre os dois universos é entre Homem-Aranha e Coringa. Não tem batalha entre os dois, então não teve decisão dos fãs. Eles se encontram, começam a fazer piadinha com o outro, o Coringa sai e não tem batalha entre os dois. As lutas são Thor contra o Capitão Marvel, contra o Shazam. O Thor leva a melhor, o Thor vence essa batalha, porque teve uma hora que o Shazam ele pega uma roda gigante. Pega uma roda gigante e vai atirar contra o Thor. O Thor destrói essa roda gigante e ele fica preso numa viga. É aí que ele chama o alter ego dele, que é aquela criança, e o Thor percebe que nesta época o Thor também tem um alter ego aqui nas HQs dele. E daí o Thor percebe que o garoto só se transforma no Shazam, no Capitão Marvel, quando ele grita a palavra Shazam e cai um raio. E o que acontece? O Thor, ele controla o trovão, o Thor é o deus do trovão. Então ele percebe que quando cai um trovão ali, a criança se transforma. Na hora que ela chama Shazam para se transformar, o Thor joga o martelo dele para a transformação do Shazam. O Shazam recebe um golpe de trovão do martelo do Thor e cai. O Thor leva a melhor. Só que o martelo do Thor sumiu. O que que acontece com o martelo do Thor é o mais interessante, porque mostra numa outra página que eu estou mostrando aí para vocês. O martelo do Thor cai próximo da Mulher Maravilha, da Diana. A Diana chega perto, ela olha as inscrições que fala que quem for digno de levantar esse martelo receberá os poderes do Thor, que está escrito no martelo ali. Daí ela começa a achar estranho, ela fala que estranho, uma pessoa como que vai julgar um ser humano digno? Tem vários aspectos para julgar uma pessoa digna. E ela levanta o martelo. Imagina os poderes da Mulher Maravilha junto com os poderes do Thor. Fica um. Tipo, nem ela acredita no poder que ela tem. E ela enfrenta a tempestade. Só que a Mulher Maravilha, ela olha, ela fala: Ó, poderia te derrotar facilmente com esses poderes, com essa arma. Você não conseguiria nem encostar em mim com essa arma. E a tempestade admite, ela fala: Realmente, eu não conseguiria te enfrentar, mas vale a pena tentar, porque eles já sabem disso. Todos eles estão sabendo que o futuro do universo de cada um deles depende do resultado da batalha entre eles. Até que tem herói que eles não querem lutar, mas eles lutam para decisão do universo, para levar ele, o universo dele não ser apagado. A Mulher Maravilha, ela renega os poderes do Thor para enfrentar a tempestade. Cara, isso eu achei muito louco, sabe? Mostra bem a personalidade da Mulher Maravilha. Ela renega e enfrenta a tempestade com os poderes da Mulher Maravilha, nada dos poderes do Thor. E ela perde para a tempestade. Essa é uma batalha no qual eu, na minha opinião, é bem controverso, porque na minha opinião, a Mulher Maravilha ganharia da tempestade. Só que, como eu falei, o HQ, as lutas do HQ foi determinada por fãs. Tipo, a vitória, o resultado da luta foi determinado por voto de fãs. Na época, os X-Men estavam em alta, estava muito em alta. Então, se você perceber, a maioria das lutas, os X-Men estão levando a melhor. Por quê? Porque era decidido por voto dos fãs e a HQ dos X-Men estava em alta. Essa é uma luta que eu, particularmente, na minha opinião, eu acho que a Mulher Maravilha levaria a melhor. Escreva aí no comentário se vocês acham diferente, se vocês acham que
o resultado da batalha, vocês concordam? Então vamos à próxima luta. Thor contra Shazam. Thor ganhou. Tempestade versus Mulher Maravilha. Tempestade ganhou. É claro que os dois reis de Atlântida se enfrentam. Aquaman contra Namor. Uma puta batalha da hora. Uma puta batalha da hora mesmo. Mostra que o Namor, ele é muito mais honrado do que o Aquaman. Ele leva a honra. Tipo, tanto é que tem uma hora ali que o Aquaman, ele fala que ele teve que abater alguns Atlantes. O Namor não acredita. Ele fala, como que você se julga um rei de Atlante se você bateu do seu próprio povo? Então mostra bem a honra do Namor mesmo. O Aquaman leva melhor, o Aquaman ganha essa batalha. Flash contra Mercúrio. Lembrando que o Flash dessa batalha é o Wally West, não é o Barry Allen. Mas o Flash acaba levando a melhor em cima do Mercúrio nessa batalha. O Flash que ganha essa batalha aí. É uma batalha de velocidade, os dois estão correndo ali e mostra que a velocidade dos dois é equivalente. Só que tem um acidente de caminhão próximo, o Flash vai salvar pai e filho que tá dentro do caminhão. O pai está dirigindo o caminhão e o filho está junto ali na cabine. O Flash para salvar essas duas pessoas. O Mercúrio percebe a brecha e ataca o Flash. E daí o Mercúrio ele fica para baixo, porque não é uma batalha, não é uma vitória que ele teria orgulho de falar que ele ganhou. Porque o Flash se distraiu para salvar pessoas inocentes. E o Mercúrio não é vilão nos X-Men. Daí o Mercúrio está refletindo, ele falando, não, em outras épocas seríamos amigos, não é uma vitória honrosa, tipo, você se distraiu, mas eu preciso disso para manter o meu universo, as pessoas que eu amo, ainda viva. Nessa hora, ele começa a tomar golpe do Flash, que o Flash não foi abatido pelos golpes dele. E o Mercúrio cai. Então quem ganha essa batalha é o Flash. Eu acho que a batalha mais que existe na HQ, sabe? Então a batalha mais assim que existe na HQ é entre a Jubileu e o Robin, que é o Tim Drake. O Mercenário, que é aquele vilão do Demolidor lá que tem uma mira excelente que nunca erra. O Mercenário tem o azar de aparecer na Batcaverna. Ele aparece na Batcaverna. É claro, toma uma surra do Batman com o Robin ali. Só que na hora que o Batman tá analisando o corpo, ele percebe que o mercenário estava mais assustado do que eles, porque eles não sabiam o que estava acontecendo. O Robin some. Ele recebe o raio lá do portal e some. Ele aparece no quarto da Jubileu. A Jubileu se encanta com ele se encanta com a Jubileu, fica aquele parzinho romântico. Os dois é transportado para uma batalha, os dois já sabem disso. Na hora que eles são transportados para a batalha, eles já sabem o que eles têm que fazer, como se a entidade implantasse isso na mente deles. Então eles já partem para a batalha. O Robin leva a melhor, ele ganha da Jubileu, distraindo a Jubileu tudo. Até a Jubileu fala que é até uma luta injusta, porque ela tem poderes e ele é uma pessoa normal. O Robin fala que ele não precisa de poderes, porque ele teve um grande mestre. Ele ganha da Jubileu. Praticamente ele só amarra a Jubileu ali, porque as regras da batalha é o seguinte: você não precisa matar o seu oponente. Tanto é que na hora que as duas entidades estão conversando, eles colocam as regras da batalha. Só precisa imobilizar o seu oponente. Se você imobilizar o seu oponente, já é considerado vencedor. E acontece isso entre a Jubileu e o Robin. O Robin só imobiliza a Jubileu. E depois, mais pra frente, mostra que os dois são transportados para Veneza e tá num barquinho ali, aproveitando o momento romântico entre os dois. Então, essa daí é a batalha mais. Mas assim que tem no HQ, mas vale a pena a leitura. Uma batalha muito boa, uma das batalhas muito boa, porque tem batalha bem da hora ali. Surfista Prateado contra Lanterna Verde. Galera, que batalha, velho. Que batalha. Tô mostrando aí na tela para vocês. É claro, o Surfista Prateado leva melhor sobre o Lanterna Verde. Só que os dois, eles têm consciência das entidades de cada universo deles ali. Então eles estão batalhando, eles já estão sabendo que é uma entidade que está trazendo a batalha para eles ali.
A batalha é no espaço, o surfista prateado leva a melhor nessa. Ele, tanto é que o surfista prateado, ele fala que a entidade deixa o Galácticos, que é o último mestre dele, como um grãozinho de areia ali. Mulher gato contra Electra. Batalha da hora também, as duas ali são bem porreta. A Electra acaba levando a melhor, ganha essa batalha por um descuido da mulher gato. E ela não mata, ela fala que ela não vai matar a mulher gato porque ela não vai satisfazer as vontades de uma entidade que ela nem conhece. Então ela só acaba imobilizando a mulher gato ali e acaba ganhando a batalha. Agora tem duas batalhas que eu vou falar aqui antes de chegar às duas. Eu acho que as duas batalhas que mais. São três, né? Uma que eu já falei, que eu deveria ter deixado pro final. Mas tem duas batalhas ali que. É. Eu acho que essa batalha, se fosse hoje, cara do céu, ia dar Nossa senhora, ia dar uma festa, um forfé ali no, nas redes sociais. Que falar pra você, cara. Eu gostaria muito de ver isso hoje em dia. Tomara mesmo que as duas produtoras ali resolvam fazer um filme. E só de fazer um filme você já vai ver que como que vai fervilhar as redes sociais. Tô doido pra ver os dois fãs ali, a loucura se gladiando ali entre os dois ali pra saber quem que ia ganhar. Alguns homens só querem ver o circo pegar fogo. Mas vamos lá. Wolverine versus Lobo. Batalha da hora também. Wolverine leva maior. Lembra que eu falei para vocês, os X-Men estavam em alta. Apesar que nessa batalha eu acho que o Wolverine levaria melhor assim pelo fator de cura dele, que ele tem um fator de cura muito bom dos X-Men. Superboy contra Homem-Aranha. Que batalha, hein? Puta batalha show, cara. Nossa. Acaba que o Homem-Aranha leva melhor em cima do Superboy. Como vocês podem perceber, a Marvel ela teve muito mais votos do que a DC. Porque os HQs da Marvel nessa época estavam muito em alta, sabe? Apesar que hoje eu também não saberia como que seria esse resultado. Por isso que eu falei que eu gostaria de ver esse HQ, essa história de colocar na mão dos fãs de novo aqui nessa época nossa aqui desse. Nossa, ia ser da hora, cara. Bem, o certo seria eu falar ao contrário, mas eu vou deixar essa outra por último, porque daí ela que vai dar o desfecho do vídeo nosso aqui, que já tá um pouquinho longo. Mas vale a pena. Superman contra Hulk. Superman contra Hulk. Que batalha. Sério, o Hulk aguenta uma rajada ótica do Superman. Aguenta de boa mesmo ali. Aguenta o soco, o Superman falando que ele não tá se segurando e descendo a lenha no Hulk. O Hulk aguenta a pancada. Superman leva a melhor. O Superman ganha a batalha. Essa batalha é o Superman que ganha. E a última batalha, para dar o desfecho do vídeo aqui, que é Capitão América contra Batman. Cara, que batalha! Ali mostra bem o Batman, um humano normal contra um super soldado. Até mesmo o Capitão América reconhece, ele fala que ninguém da Hydra, nem o Caveira Vermelha, nem outros adversários consegue dar tanto trabalho igual o Batman dá. Acaba acontecendo um acidente na onde que eles estavam lutando, que inunda, eles estavam lutando no esgoto, acaba inundando o lugar que eles estão, e o Capitão América ganha a batalha. O Batman mesmo assume que ele ganha a batalha, e daí o Batman fala: eu condenei o meu universo. Só que na hora que eles estão saindo, eles conhecem o Acesso, que é um outro fragmento das duas entidades ali, do confronto das duas entidades, que ele guarda o portal. O que que acontece? Na hora que eles estão saindo, o Tribunal Vivo com o Espectro, eles percebem que um dos universos vai ser extinguido, porque praticamente perdeu. E não fala ali no HQ qual universo que ia ser extinguido. Só que o Tribunal Vivo e o Espectro resolvem manter o universo. Então o que que eles fazem? Eles fundem os dois universos. Eles fundem. Só que na hora que eles estão fundindo o universo, o Acesso ele percebe isso. Daí o que que acontece? Ele guarda uma centelha de cada universo, por exemplo, do universo da DC ele guarda uma centelha no Batman, e do universo da Marvel ele guarda uma centelha no Capitão América, para ele conseguir salvar esse universo. E funde. É aí que surge o Amálgama,
que é uma série de HQs que é um crossover entre o DC e a Marvel. É crossover mesmo, tipo, juntou os dois universos, juntou os personagens ali. O Batman é conhecido como Garra das Trevas, porque funde o Batman com o Wolverine, vocês estão vendo aí na tela. Coringa com o Dente de Sabre, chamado de Hiena, essa fusão. Capitão América e Superman, é chamado de Super Soldado. Cada um tem uma história, foi criado um universo. É legal pra caramba, e dá pra fazer só um vídeo falando desse amálgama, pra não ficar muito longo esse vídeo aqui. Resumindo, o acesso consegue separar os dois universos, justamente para aquele fragmento que ele conseguiu colocar no Batman e no Capitão América. Ele separa, ele leva os dois para frente da entidade, na única as duas estão brigando, tá destruindo o universo, as duas estão se enfrentando, porque aquele confronto dos heróis dela não deu em nada. Ou ela viu o que o Tribunal Vivo com Espectro fez, ela não gostou, então resolveu as duas se enfrentar mesmo. E tá o Tribunal Vivo com o Espectro tentando separar as duas, só que tipo dois mosquitinhos tentando separar uma briga de dois irmãos. Então é bem isso mesmo. E daí chega o Batman com o Capitão América. Na hora que os dois chegam, cada um consegue ver a história de um personagem, tipo a entidade representante do universo da Marvel vê a história do Capitão América, vê toda a história do garoto, que superou, que foi feito experiência para se tornar um super soldado, aquela história que já conhecemos. E a entidade representante do universo DC vê a história do Batman, que é aquele garoto que teve os pais assassinados, que resolveu virar um vigilante noturno ali para proteger pessoas inocentes. Reuniu a Liga da Justiça. Então eles veem toda essa história. E eles percebem o universo que eles criou. É claro que não extingue nenhum universo. Acaba com as duas entidades dando a mão. E dando os parabéns para a criação de cada uma. Se separa e continua cada um o universo seguindo adiante. Então é isso, makers. Espero que vocês tenham gostado. Eu queria trazer esse conflito para vocês que tem na HQ, muito, muito da hora. Eu gostaria muito que isso acontecesse de novo nessa fase nossa aqui, com rede social, com tudo. Imagina o forfé que não ia ser, cara. Então é isso, makers. Muito obrigado. Nos vemos quarta-feira com mais um vídeo aqui do nosso canal. Vamos ver se fazemos um vídeo sobre esse universo da amálgama aí, contando a história. O acesso tem muita influência na amálgama. Só para você ter uma ideia, no universo da amálgama, eles têm a fusão entre o Darkseid e o Thanos, entre o Galactus e o Brainiac. Então tem uns personagens muito legal ali. O mais legal é entre o Lobo e o Howard, o Pato da Marvel. Então ficou um personagem ali muito da hora, cara. Então é isso, makers. Esqueci de falar também que tem uma batalha entre o Darkseid e o Thanos. Só que não mostra o resultado dessa batalha, porque mostra os dois começando a batalhar, não mostra o resultado, e depois mostra cada um num canto e os heróis indo pra cima deles. Então não tem resultado essa batalha. A gente não sabe quem ganhou, se foi o Darkseid ou o Thanos. Mas tem, os dois se enfrentam também. Os dois se conhecem e se enfrentam. Então é isso, makers. Nos vemos quarta-feira com mais um vídeo aqui do nosso canal. Não se esqueça de verificar sua inscrição no canal, ative o sininho, deixe seu like, compartilhe esse vídeo. Muito obrigado, até quarta, fui!